teu nome, Pai. Em nome de Jesus, ó Deus amado, toma, Senhor, as nossas vidas, as nossas mentes, os nossos corações. Ó Deus amado, a nossa atenção, Senhor. Em nome de Jesus, nos dá, Senhor, saúde, nos dá entendimento, Senhor. Ó Deus amado, para prestarmos, Pai, como declara a tua palavra, culto racional a ti nesta manhã. Deus, que desde o mais velho até o mais novo, Senhor, seja levado, Senhor, ó Deus amado, com as suas mentes, com seu coração, Senhor, cativa a sala do teu trono, Pai. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré, Senhor. Ó Deus amado, abre os céus deste lugar. Vem com uma atmosfera de glória, Senhor. Renova a nossa esperança, renova a nossa alegria. Renova, Senhor, ó Deus amado, os teus recursos, ó Senhor, sobre nós, para que glorifiquemos o teu nome e alegremos o teu coração, Pai. No nome de Jesus, Deus. No nome de Jesus, que caia por terra, Senhor. Ó Deus amado, toda palavra maldita, Senhor. Ó Deus amado, contra o teu reino, contra, Senhor, as nossas vidas, contra aquilo que se faz neste lugar. Deus amado, muito pelo contrário, Senhor. Ó Deus amado, que, ó Deus amado, a tua vida, o teu reino, Senhor, o teu poder, ó Pai, ó Deus amado, e a tua vida sejam expressos, Senhor, sejam externados, ó Senhor. Ó Deus amado, por intermédio deste lugar, ó Pai, em nome de Jesus, que os hinos que forem cantados, as orações que forem feitas, a palavra pregada, o ofertar, o compartilhar, a comunhão, tudo, Senhor, tenha o sim e o amém do Senhor. Em nome de Jesus, nós te louvamos. Deus. Amém. Abre comigo a sua Bíblia no Salmo de número 26. Salmos 26. Nós vamos ver o salmista como uma pessoa inconformada. Uma pessoa inconformada. E nós queremos ser como esse salmista nessa manhã. Amém? Eu vou ler o versículo 1, outra pessoa vai ler o versículo 2, como sempre fazemos, e assim por diante. Glória a Deus. Faz-me justiça, Senhor, pois tenho vivido com integridade, tenho confiado no Senhor sem vacilar. Três. Pois o teu amor está sempre diante de mim, e continuamente sigo a tua verdade. Não me tenho assentado com homens falsos, e com os dissimuladores não me associo. Cinco. Detesto o ajuntamento dos malfeitores, e não me assento com os ímpios. Lavo as mãos na inocência, e assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, cantando hinos de gratidão e falando de todas as tuas maravilhas. O Deus eterno, eu amo a vida onde vives, o lugar onde a tua glória permanece. Não me des o destino dos pecadores, nem o fim dos assassinos. Aqueles que estão sempre fazendo mal e que aceitam dinheiro para torcer a justiça, eu, porém, faço o que é certo. Tenho aquilo, tenho compaixão de mim e salva-me. Mas eu andava na minha sinceridade, usar de piedade de mim. Os meus pés estão firmes na retidão. Na grande assembleia, bendirei o Senhor. Aleluia. Né? Então, na grande assembleia, olha para trás. O Sérgio está até aqui, filmando, né, para um lado e para o outro aqui. Olha aí para você ver a multidão com a qual você pode adorar o Senhor nessa manhã. Né? Talvez você fale, poxa vida, pastor, mas a gente não está no Mineirão no final do campeonato. Não tem tanta gente assim.
Mas Jesus diz que onde existem dois ou três reunidos no nome dele, aí ele estará. Se manifesta. Amém. Amém? Né? Então que nessa hora, juntamente, nessa assembleia, nesse ajuntamento de pessoas, nós possamos adorar o Senhor. Amém? Na beleza da santidade dele. Amém. Bom dia, igreja. Paz do Senhor. Vamos começar agradecendo a Deus por mais um dia, né? Por mais um culto, por mais uma oportunidade de estar aqui na casa dele, servindo, adorando. Será que
Amigo de Deus, eu escolho isso todo dia. Já vou
chama. Um dia vem a tentação. Olha, que privilégio, né?